E aí, pessoal, hoje eu estou jogando FT5 com a minha amiga Josi Leona. O personagem dela é o Ryu, é o adversário do Zangief. Então vamos lá. Yeah.
Round 2. Fight! Sharingan. Fight!
Round 2. Hadouken! Fire! Yeah!
one. Fight! Hoje a vitória foi da Josi, merecida vitória. Parabéns, Josi, pela jogada. Obrigado a todos por ter aguardado até aqui, ter nos assistido. Não deixe de dar o like, se inscrever no canal e obrigado por todos. Tchau!